Sejam bem-vindos, amigos, a mais um vídeo. E o assunto deste vídeo aqui, mais uma placa de Atari 2600 modelo americano para fazer uma análise. É bem comum, às vezes, as pessoas mandarem para nós só a plaquinha, como vocês estão vendo. Se você precisar de componentes eletrônicos, eu indico vocês a Mamute Eletrônica, patrocinadora dos nossos vídeos. Tem cupom de desconto, você encontra aqui na descrição do vídeo. Então essa plaquinha veio para nós com alguns probleminhas. Vamos dar aquela geral mostrando para vocês aí como é que a gente consegue resolver esses problemas. Quero agradecer os nossos inscritos e, claro, deixar um agradecimento todo especial aos membros do nosso canal. Muito obrigado, querido membro. Aliás, se você quiser se tornar membro, o botão está ativo. É só clicar lá que você vai se tornar membro de um grande grupo. Você está no canal Mundo 4K. Então, meu amigo, não perca tempo. Vai deixando joinha, se inscrevendo, fazendo toda essa parafernália aí que ajuda demais o nosso canal. O contato para envios de videogame está aparecendo aí na tela. É só mandar um e-mail que ele é respondido. Peço também para você seguir a gente nas nossas redes sociais e no nosso Instagram. E vamos ver como foi então aqui todo este processo, amigos. Comentem aí! Bom, amigos, foi enviado para nós, tá? É só a placa. É uma Heavy 16-1980. A gente já observa que foi trocado esse capacitor. Foi trocado aqui esse capacitor. Aparentemente os soquetes são originais, tá? É muito comum, às vezes o pessoal faz uma revisão dessa forma. Só que você tem que observar se a gente não tem oxidação nesses soquetes, tá? Então, vai fazer aí a revisão. O ideal é fazer ela completinha. Estou olhando aqui dentro do slot de cartucho. Aparentemente está tudo meio que ok. Aqui a gente tem o capacitor que é ligado junto com o cristal. Está em pau M. Olha a plaquinha aqui, ó. Já é a plaquinha do modelo mais novo. Tá, uma Heavy 16-1980, e em vez de ter aqui, no caso, aquela placa grandona, acho que eu devo ter uma jogada aqui, tem aqui, ó. Antigamente vinha assim, né, uma placona dessa grande aqui. Depois eles já começaram a fazer assim, que foi a plaquinha, né, dos modelos Polyvox, que vem assim encaixada, né? Essa aqui possivelmente vinha encaixada aqui assim, ó, porque dá pra ver que tem umas melecas aqui, né? Então tá aqui. É, o cliente enviou para nós e pediu para fazer o AVMOD e verificar por que que o videogame de vez em quando funciona, de vez em quando não funciona. Então vamos ligar aqui, vamos ver. A fonte que ele mandou não é a fonte original. É essa fontinha aqui, ó, de 9 volts por 600 mA. Bom, o videogame consome 330, 340. Só que se você usar um Everdrive nele, ele vai exigir um pouquinho mais de corrente, tá? Então, por exemplo, aqui o nosso PlusCart, quando a gente liga ele na nossa fonte de bancada aqui no Atari, a gente vê que chega lá em 0,5 ampere. Então sobraria aqui só 100 mili para essa fonte. É uma fonte que funciona, mas eu recomendaria substituir. Isso que é bom a gente observar. Tá aqui o cabinho deste televisor. Então, vamos ligar aqui, vamos ver se a gente tem alguma imagem. Bom, uma tela preta, só com um risquinho aqui no canto aparecendo, tá? Chave reset aparentemente, só dá um chuviscado na tela. Vamos insistir. Olha lá, esse daí é o Gabriel, ó. Quem conhece ele? É, ele já chegou a fazer vídeo aí. Pra mim, meu amigo? Ah, é do Thiago. Tá bom? É a carta chegando, pessoal. Ele vai participar desse vídeo aqui hoje, o Gabriel, hein? Bom, é assim, né? A minha oficina aqui é bem próximo da minha casa, né? E meus sobrinhos também moram aqui próximo. Então ele recebeu ali uma carta aqui pro meu outro irmão, deixou aqui comigo porque ele vai passar no final da tarde. Bom, não vou editar não, amigos. É legal o vídeo assim, né? Então vocês estão vendo a realidade. E segundo o dono, né? Ele falou que de vez em quando funcionava, né? Até agora, nada. Bom, pode acontecer, amigos. Eu já tive alguns videogames que deu um pouquinho de dor de cabeça para funcionar com esse cartucho da Mania. Ó, o meu cartucho Everdrive, ele tá um pouquinho chato de encaixar porque a placa tá muito próxima dos postes aí. Então tem que pôr meio de lado, ó. Deixa eu ver se muda alguma coisa. Não. A gente tem um problema aqui, certo? Uma tela preta. Tela preta pode ser um monte de coisa, amigos.
Eu quero aferir aqui algumas tensões para a gente fazer um teste. Eu vou apoiar aqui a câmera aqui, ó. Eu vou precisar pôr um cabinho aqui no nosso multímetro para ajudar, porque eu tô com uma mão só e a mão só é mais difícil. Então, vocês estão vendo aqui, eu liguei o aterramento aí, aqui está o nosso multímetro. Acho que ele está dando uma leitura meio bizarra aqui, em vez de dar zero. Às vezes acontece, né? Vamos ver aqui quanto que a gente tem aqui. Bom, tem que ligar o console, né? Nós temos 5 volts aqui. Vou ver aqui no pino 20 aqui. Nós temos 5 volts, tá? Caiu ali um pouquinho aí, coisa de nada, né? Praticamente 4.999 é 5 volts, tá? Eu vou ver aqui no processador, o pino 4 é alimentação, tem que ter 5 volts, tá ali. Na memória aqui no cantinho aqui tem que ter 5 volts também. Então nós temos 5 volts. Cuidado aqui, eu vou virar. Quero ver se está chegando 5 volts aqui também. Então nós temos 5 volts nos pontos principais aqui de funcionamento. Mostrando para vocês aqui uma análise, tá? O Atari é bem simples de estar fazendo esse tipo de aferição. Então eu vi que alimentação a gente tem, certo? Agora eu preciso saber se essa parte aqui do cristal, esse circuito oscilador que está aqui, está funcionando. Antes de sair trocando o chip, antes de sair trocando as coisas, tá? Então a gente vai usar nossa ferramentinha aqui, eu vou ligar ela. Vou pôr aqui a ponta de prova, amigos. Estou aterrando ela aqui, ó, que fica mais fácil. Algumas placas americanas vêm com dissipador aqui. E vou soltar aqui a sonda. Vou tentar aqui aferir, tá? Deixa eu mudar aqui para X10, o pino 11. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Eu tenho a frequência do cristal. Olha aí. 3.5756, ele não é um frequencímetro preciso, mas seria 611 o final, tá? Então, eu estou tendo aqui a frequência chegando aqui nesse carinha. No pino 3 dele, ele troca informação no pino 3 com o processador. Geralmente, se você aferir isso, você buga o jogo, tá? Mas tem que ter aqui uma frequência baixa, em torno de 1 kHz, de 1 MHz, aliás, 1 ponto alguma coisa. Eu vou atenuar para ver. Está aqui, ó. 1.91, ó. O chip TIA está funcionando, tá, amigos? Talvez a tela preta que a gente vê aqui é só a imagem que o chip TIA está gerando, mas sem o jogo em si, tá? A gente está com algum problema aqui, aparentemente, ó, no pino 3. Agora vamos ver se essa frequência aqui está chegando no pino 3 aqui do processador, nesse ponto aqui, ó. Ó, nós temos ali também a mesma frequência, tá? Eu acredito que a gente não tenha problema de chip TIA e nem processador. Tá? Ó, tá vindo a informação para cá. Bom, vamos desligar aqui. E aqui eu vou entrar num ponto que às vezes eu comento com o pessoal, eles não têm muita noção disso daí, tá? Por que que às vezes eu pego o equipamento assim, amigos, e não perco muito tempo em ficar localizando aonde é que é o possível defeito aqui que está dando. Porque eu sei que esses soquetes aqui, ó, eles dão muito mau contato quando eles são originais, tá? A gente tá falando do equipamento que já tem por volta, vai, chutando por baixo, 42 anos. Tá? Chutando por baixo, 42 anos. Então, eu vou ver se eu consigo, em tempo real, vou fazer até assim, ó, vou apoiar aqui, ó, porque o vídeo está bem diferente. Eu não sei se vocês estão gostando desse tipo de formato de vídeo, que é um tipo de formato onde as coisas vão acontecendo aí, em tempo real. Ó, o soquete é antigo, já dá para ver aqui que a gente tem vários terminais aqui, ó, oxidados aqui embaixo. Mal contato neles,
Qualquer mau contato em um deles aqui já causaria a tela preta, tá? Deixa eu ver se pro processador eu tenho a mesma situação. Porque às vezes eu tô com um problema aqui no soquete, amigos. Eu posso até tirar aqui, vou fazer isso para mostrar para vocês, só pelo fato de aferir ali, tá? De aferir ali, ver que tá comunicando, entrando aqui a frequência no chip TIA, saindo pelo... uma variação dela, tá? Saindo pelo pino 3, eu já tô vendo que ele tem funcionamento, mas aqui, ó, dá para ver que tá muito oxidado. Embora a gente consiga ver ainda os terminais, mas eles estão meio esverdeados e alguns estão bem escuros, principalmente esses aqui, ó. Tá? Então acho que a gente tem um problema aqui nessa parte, ó. Tirei os três chips, vou fazer em tempo real, tá? Vou pegar a minha placa de teste aqui, ó. Isso aqui é a minha plaquinha de teste, ó. Então tá aqui os três chips, vamos por aqui, vocês vão ver em tempo real, ó. Eu vou retirar o meu processador. Eu vou ligar ao mesmo tempo, tá? Vou tirar o meu chip TIA e a minha memória. Então, a placa aqui, ó, sem eles. Então tá aqui, o meu processador, meu chip TIA e a minha memória. Então vou pegar aqui o processador daqui, ó, vamos ligar ele. Tá? Vou pegar o chip TIA aqui, ó. Vou ligar aqui. Eu tenho certeza que os três chips estão funcionando e tem uma tela preta. Por que às vezes eu comento que não dá para as pessoas só simplesmente fazer um AVMOD e manter o videogame como tá? Nesse caso aqui ainda trocaram os capacitores, tá? Vou pegar aqui, ó, cartuchinho de teste, cadê o cabinho? Aqui é o cabinho para ligar a antena. Vou ligar a mesma fonte desse carinha. Deixa eu ver aqui se os meus soquetes estão colocados certo, não tem chip invertido. Vou ligar, olha lá. Aí, amigos, tá funcionando, tá? Ah, tá sem cor, a gente tem que ajustar aqui, ó. Olha lá, tá aí, ó. Tá funcionando. Só que na placa original vocês viram uma tela preta, tá? E mesmo eu tendo tensão em todos os pontos, e tendo a frequência em todos os pontos, mas eu tenho um problema aqui, ó, de mau contato nesses soquetes. Por isso que eu já pego esses consoles e já faço da forma que, como eu faço, uma revisão geral. Eu troco os capacitores, troco os soquetes, faço uma limpeza e geralmente o videogame volta a funcionar. Tá aqui os três chips, tá? Eu já mostrei isso muitas vezes em vídeo. Então, esse vídeo aqui é um vídeo um pouco diferente, como só foi mandado para minha placa, provavelmente vai ser isso. Então agora o que a gente vai fazer? Eu vou desmontar, arrancar tudo o que é necessário aqui para passar para a NTSC, para fazer o AVMOD mais moderno, tá? E aí depois a gente liga aqui ele funcionando, ó. Tá aí, ó, perfeito. Olha só, perfeitinho. Os três chips aqui funcionando. E como é que eu descobri isso? A ferramentinha ajudou bastante. Bom, tem tela preta. Eu tenho sinal, tá? Do cristal, tá entrando, tá saindo, tá comunicando com o processador. Qualquer um desses terminais aqui, amigos, que der mau contato nesse soquete, vai fazer aquele defeito, tá? Vai fazer aquele defeito. Bom, é um formato meio bagunçado do vídeo, mas com bastante informação. Aqui estão meus três chips de teste e tá aqui, ó. Tá lá, vou desligar, ó. Vou ligar. Tá aí, ó. Essa minha televisão, ela é meio bugada, né? Mas olha aí, tá aí. Quando o cliente me falou que de vez em quando funcionava, de vez em quando sumia a imagem, tá? Eu posso ter aí certeza que era isso. Ah, eu também tenho que observar, amigos, alguns capacitores cerâmicos, tá? Que é muito comum nessa placa aqui, dá problema, mas não é daquele lote. Mas eu acredito que a gente não tenha um problema de consumo excessivo. Eu posso até tentar testar na minha fonte de bancada. Mas aqui, ó, descartado o problema de chip. Então é bem mais simples do que a gente acha. Uma ferramenta dessa ajuda bastante, tá? E o fato de você ter uma outra placa também para poder testar, te ajuda, né? Então é sempre bom você ter aí uma sucatinha que funciona, né? Isso aqui era um Atari Milmar, ele tinha jogos na memória, as memórias morreram, tá? E os EPROMs, eles morreram e eu optei por deixar assim só para poder fazer alguns testes, né? Então ajuda bastante aí as ferramentas que a gente tem. Então, a
ainda tem um pouco de mau contato aqui nessa parte, mas aparentemente tá ok. Essa televisão ela demora para sintonizar, né, com esse aparelho aqui, mas é isso aí. Bom, amigos, vai seguir o vídeo agora com o processo de desmontagem aqui, a gente vai fotografar tudo. Como observado, amigos, os três chips estão ok, então a tela preta pode ser qualquer outra coisa, desde aí oxidação nos soquetes ou também até o chipzinho de reset, tá? Aqui a gente vê o resistor que tem na parte de baixo, vamos removê-lo porque vai fazer o AVMOD, tirar esse capacitor aí cerâmico que está em série com o cristal, vamos trocar o cristal e, claro, remover também a plaquinha de PAU-M. Então aqui eu retirei tudo, inclusive tirei o slotzinho de cartucho para poder limpar. Para esses carinhas aí é lixo, tá? A gente não vai aproveitar. E aqui eu vou desmontar, olha como está um pouco oxidado. A gente desmonta, limpa, né? Dá para ver que tem um pouco de oxidação aí, por isso que é bom às vezes a gente observar alguns sinais de oxidação. Se a gente deixa isso desta forma, com o tempo vai corroer embaixo aí. E aí a gente vai ter um problema mais sério. Então dá para ver aí que é de qualidade o slotzinho, né? Porém está bem sujo, olha aí. Então é só uma boa limpeza e, claro, fazer a troca de alguns componentes. Aqui a placa já limpa, olha só, ficou bem brilhante, do jeito que tem que ser, né? Olha só, tanto na parte de cima como de baixo, não teve nenhuma avaria ou nada no processo. Então dá para ver que, inclusive, a gente manteve a etiqueta da Polivox, era um equipamento que veio de fora e foi montado. Então pus aqui todos os componentes e aqui a ligação nesta placa é bem simples, amigos. A fita 3M ali a gente cola o AVMOD no local. Os fios são um pouquinho grandes, então eu cortei eles para poder fazer a ligação. Muito bem simples, eu vou mostrar para vocês aqui de perto, tá? Então o equipamento vai voltar assim, olha só. Nesse ponto aí é o filtro verdezinho, o branco ali em cima na parte de áudio. Olha que eu retirei aqueles componentes. E aqui também positivo e negativo e o amarelo ali vídeo. Então bem simples a ligação, tá aí. Depois é só plugar esse cabinho aí, passando pela carcaça e montar o equipamento. Vamos ver então como que foi o funcionamento dessa placa, amigos. Comentem aí o que vocês acham, não esqueçam de estar deixando o joinha. Eu acredito aí que é um vídeo rápido, mas bem informativo, amigos. Bom, amigos, como vocês viram aí, a gente trocou os soquetes. Fizemos uma boa geral na placa. Implementamos o nosso AVMOD, tá? Como veio só a placa, ele vem assim com um conectorzinho Molex. Então é só soltar aqui, passar pelo furo da carcaça e prender de novo. Então está aqui instalado. Não veio com a chapa metálica. Vamos ligar e ver se de fato a gente tinha um problema aqui de soquete. Bom, algumas possíveis telas pretas no Atari 2600, e eu tenho que fazer um parênteses aqui, pode ser mau contato no soquete, mau contato no slot de cartucho, tá? Problema de oscilação, a gente tem aqui um problema de ou cristal com problema, ou alguma trilha aqui que não está chegando a oscilação no pino 11, como a gente viu aqui no início desse vídeo, tá? Tava chegando, e aí fiz uma aferição simples, vendo se estava saindo no pino 3 aqui a informação para o pino 3 do processador, tá? E outra coisa também, o console ficar num reset, tá? Eterno. Quando a gente olha aqui para um esquema elétrico, a gente tem aqui o processador. O pino 1 do processador aqui, ó, a label mostra que é o pino de reset. Ele entra num 555. Está configurado aqui para dar um reset assim que liga o equipamento. Ele dá um pulso de reset, a máquina reset e entra em funcionamento. Se a gente tiver um problema nesse carinha, também vai ficar uma tela preta, tá? Alguns modelos têm um 555 e outros modelos não. Outros modelos a gente vai ter aqui capacitor e resistor, tá? E aí o próprio capacitor faz o pulso para dar o reset. Outra coisa, se a gente tiver alteração nesses capacitores que estão ligados aqui no 555, tá? Ele também deixa de funcionar e a máquina fica num reset eterno. Então, você testou o equipamento, viu que tem oscilação, não tem nenhuma trilha partida, trocou soquete, está tudo certo, você tem certeza que os três chips estão funcionando e o videogame ainda continua dando uma tela preta, se ele for igual esse modelo que tem um 555, tá? E esses capacitores aqui, ó, eu aconselho, tá? Primeiramente, trocar os capacitores, tá? Verificar se eles não estão com problema e ver se volta a funcionar. Ou trocar o 555. Eu já peguei muito problema de tela preta sendo esse carinha.
Eu fiz uma aferição em alguns capacitores, justamente, ó, esse capacitor de 10 kPf não estava legal, tá? De 10 kPf aqui, ele já estava marcando na faixa aqui de 5, 6 kPf. Olha só que coisa bizarra, né? E o de 100 kPf aqui eu troquei por desencargo de consciência, tá? Ele estava meio feio, meio quebrando já, querendo aparecer o encapsulamento interno, então já substituí. Coloquei dois de poliéster aqui. Bom, trocamos tudo aqui, vamos ligar. Olha lá, o equipamento voltou a funcionar. Vamos ver aqui. Olha o áudio do equipamento. Aqui está com o nosso AV-MOD, ó. Notem que tem um enquadramento muito legal. A imagem é muito boa mesmo. Como eu já disse, já que agora todo equipamento que vir para nossa mão vai ser implementado este AV-MOD. Eu não sei lá se o dono vai ligar num televisor de tubo ou de LCD, não importa. Esse daqui, depois que a gente colocou, a gente verifica se o ajuste do atraso para a cor aqui está certa, tá? Tá perfeitinho. Então, eu tenho certeza que vai funcionar. Deixa eu ver aqui a chave de dificulte, aumenta aqui, né, ó, as laterais do carrinho, né? Olha aí. Então, aparentemente está tudo ok. Eu vou verificar aqui a chave Select. Olha lá, está mudando de 1 para 2. Reset está iniciando. Chave Color nesse jogo não fica preto e branco. Aqui a chave Difficulty A, ela aumenta o tamanho da nave. Olha lá, ou diminui ou aumenta. Vamos iniciar aqui. Olha lá, aumenta ou diminui. O áudio está perfeito. Esse aqui acho que pausa. Olha só, acho que é Fantastic Voyager esse jogo, se eu não me engano. A chave Color pausa ele. E eles fizeram de uma forma inteligente. Como nessa época os televisores eram de tubo, para não ter um problema de queimar a tela, né, e ficar marcado a imagem do jogo, eles punham aí piscando as cores, ó. Tá? Então olha só, chave Difficulty está funcionando. Lembrando, tá, o preto e branco, ó, quando a gente aciona ela, tem que estar programado no jogo, tá, ó. Aqui colorido, preto e branco, colorido. Então tá direitinho. O helicóptero aqui tem uma faixinha no meio dele, tá? As cores estão perfeitas. É claro que muitas vezes a câmera na mão assim, ela não pega de forma correta, né? Mas tá aí, ó. Do jeito que tem que ser. Quando a gente aproxima aqui, é que os tons aqui, ó, não demonstra que tem uma parte aqui mais escura, né? A câmera às vezes ela não acaba pegando, né, da forma correta. Mas tá aí, amigos. Olha só. Console aí voltou à vida. Vamos fazer mais uma aferição aqui para ver se a frequência tá certinha. Então eu vou pegar aqui no pino. Deixa eu ver aqui se tá atenuado. Está atenuado. Pino 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Deixa eu ver aqui. Tiver passado para áudio. Tem que estar ligado também, né, o console. Eu desliguei o console e estou tentando aferir, amigos, a frequência. Aí não vai mesmo, né? Olha lá, a frequência do cristal, 3,579. Tá, agora já está passado para NTSC. Não está ali funcionando. Anotem que eu estou com a ponta de prova colocada e não está interferindo, tá? Dessa forma aí. Agora, se eu colocar no pino 3, eu vou ver ali uma variação, mas ele vai bugar automaticamente. Olha lá, ele bugou, mas tem aqui, ó, 1,193 MHz, tá? Isso daqui é a frequência de comunicação que ele tem com o processador, aqui do outro lado do processador, ó. Só que ele buga, tá? Porque o chip TIA, ele faz umas pequenas pauses no processamento, tá? Por esse pino. Aliás, o pessoal da Microdigital, que lançou aquele Onyx Junior, que era o clone do Atari, que tinha o pause,
Eles identificaram isso, tá? E lançaram o circuito de pause aí para o Atari. O Onix Junior era o único console que saía já de fábrica com o botão de pause, tá? Então tá aí, ó. Equipamento aí restaurado. Deixa eu pôr aqui essa tampinha aqui na nossa sonda. Soltar aqui. Vou averiguar aqui, amigos. Eu sei que o vídeo fica diferente, mas eu quero ver como é que tá a tensão de trabalho aqui, ó. Então, nós temos aqui os 5 volts, tá? No pino 20 aqui, tá lá 5 volts cravadinho. O pino 4 aqui do processador, nós temos 5 volts. O pino 20 aqui da memória, né? Com certeza tá funcionando, né? Só é ruim de pegar aqui o pino 20, amigos. Mas, ó, consegui encostar aqui, ó lá. Então as tensões estão corretas, tá? Aqui, ó, tem que ter 5 volts também. Então tá lá. As tensões estão corretas. No pino 10 já está ajustado as cores aqui, ó. Vamos contar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No pino 10 eu tenho uma tensão até um pouco alta, ó. 5.147. Tá? No pino 10. Geralmente essa tensão ela vem aqui do desse trimpote, tá? Eu já vi alguns chiptias, principalmente esses da primeira versão, ó, que é esse PL2000, eles ajustarem a cor com uma tensão muito alta assim. Geralmente os KSC131, a gente vai ter lá 3.4, 3.5, ele já ajustou as cores certinha. Bom, como aqui agora vai ficar pelo menos a noite inteira, já escureceu, ó. A gente vai fazendo várias coisas, eu conserto várias placas ao mesmo tempo. E aí depois eu vou finalizando elas no final do dia, né? Essa daqui ficou já mais pro final do dia aqui já. Olha só. Já é 8h45. Vocês estão vendo até a data de quando a gente está fazendo esse vídeo. Eu vou deixar essa placa ligada a noite inteira aqui, tá? Sim, eu costumo fazer isso. Vou deixar ela torrando aqui a noite inteira. Amanhã eu vou desligar ela. Vou deixar ela ali pelo menos uma meia hora até ela esfriar totalmente, tá? Vou fazer as aferições, vou ver se as cores dos jogos estão perfeitas, tá? Aí amanhã, depois ela esfriando, eu vou ligar e vou aferir de novo e vou ver se a cor muda. Porque eu já cheguei a pegar um defeito no chiptia, amigos. Aonde a imagem está perfeita aqui, tá? Mas depois que o chiptia esfria, ele muda, tá? Essa questão da tensão que vem no pino 10 e as cores ali ficam bagunçadas. Daí ele vai aquecendo e vai voltando para a cor normal. Isso é um indício que ele já não está bom e ele vai pifar, tá? E geralmente quando eu vejo uma tensão alta assim, ajustando com 5 volts, eu fico observando isso. Mas eu já peguei chiptia PL2000 assim, que ajustava com 5 volts e não tinha problema, tá? Já vinha com ajuste de fábrica assim. Aparentemente está na posição correta aqui. Mas vamos observar como é que vai se comportar. Bom, amigos, tá aí. Funcionando, tá? Eu vou encerrar o vídeo por aqui. Só estou abrindo como é que funciona, tá? Aparentemente está tudo ok. Videogame aí, ó, funcionando perfeitamente, não falha, né, o áudio direitinho, olha só, tá do jeito que tem que ser. Espero que vocês tenham gostado aqui deste vídeo, amigos, mais uma vez aqui a gente usou a nossa ferramentinha ali para ajudar a diagnosticar, não importa que é um Atari, que é um Super Nintendo, o que for, tá? Aonde a gente poder estar usando ela, a gente vai usar para poder mostrar para vocês como é que funciona algo assim. Não esqueçam de seguir a gente lá no Instagram, de deixar os seus comentários e até o próximo vídeo, amigos. Olha aí. O bichinho aí, ó, ficou perfeito.